A cidade de Messias Targino, no Rio Grande do Norte, realizou em 5 de maio sua 8ª Cavalgada Sertão, com centenas de cavaleiros e amazonas, que se confraternizaram em um belo percurso chegando à cidade em clima de festa, pois o município completou 57 anos de emancipação política. A prefeita da cidade, Shirley Targino, e seu esposo, o deputado federal João Maia, participaram de todos os momentos, inclusive não dispensando um bom forró, a marca do sertanejo. Na praça de eventos, Aleijadinho de Pombal completou a festa cantando para todos que iam chegando da cavalgada. A TV União esteve presente a esse grande evento que marca o calendário festivo e cultural da cidade de Messias Targino, no Rio Grande do Norte. Oitava cavalgada aqui no município de Messias Targino, aqui da região Seridó. Essa cavalgada, inclusive, ela faz parte dos 57 anos de emancipação política aqui do município de Messias Targino, na região oeste do Rio Grande do Norte. São cavaleiros e amazonas aí que fazem essa festa da cavalgada no município de Messias Targino, aqui no Rio Grande do Norte. A turma está por aqui, na cavalgada de Messias Targino. É, turma de Caraúbas? Francimar de Caraúbas, FL Diesel, oficina. E aí, Francimar, o que é para você participar dessa cavalgada? É a amizade, os amigos, você conversar, você poder conversar com os amigos, tirar um final de semana para descontrair, conversar com meu amigo aqui, outro meu amigo aqui, Didi, e fazer uma participação na cavalgada e ser amigo, conversar, participar e trocar ideias. Essa é a festa.
é, na verdade, uma reafirmação do orgulho da gente ser sertanejo, nordestino, sertanejo. Mas cavalgada, escuta forró, que é a nossa música, e diz, olha, nós somos, nós estamos vivos, nós temos orgulho do que nós somos, nos respeito. A festa quer dizer isso, nos respeito. Emociona. Pode cochilar. Obrigado, Maia. Vamos ver o leão. Eu quero aqui agradecer, cavalgada do sertão. Quero levar na lembrança, nessa comunicação, para tocar o bergante, enaltecendo no instante, cada amor no coração. Aê. Vou dizer já no repente, agora eu quero falar. Tem a prefeita que é chino e pessoa espetacular. É de Messias Targino, essa sabe trabalhar. Já pegou o seu berrante, tá com o berrante na mão. Vai tocar agora mesmo, bota força no pulmão. Aê!